Olá pessoal, meu nome é Matheus Amaral, faço parte aqui da equipe Doutor Concursos e estou aqui para dar uma dica para vocês a respeito da lei do TCE, que fala sobre o plano de cargos e salários do órgão, ok? Então vamos lá, uma dica rápida e que, se cair, imagino que pode ser que pergunte alguma coisa dessa daqui, ok? Vamos lá então. Diferença entre progressão e promoção, ó. Progressão é quando o servidor ele muda de grau. É feita a cada 2 anos, então ele muda, esse grau é colocado em letras, né? Então A, B, C, D, ok? Então esse daqui é a progressão. Tem a promoção também, ó. Que a promoção é quando o servidor ele muda de nível, ó. Ele sobe um nível. Demora quanto tempo, gente? Ó, 5 anos, ok? Então essas são as dicas que eu dei, que eu estou dando a respeito dessa lei. E espero que seja útil para vocês na prova. Obrigado, ó, boa prova, tudo de bom para vocês aí, força, né? Vamos juntos, pessoal. Até mais.